Olá pessoal do Solar TV, tudo bem? Eu sou o Gabriel, diretor de marketing e comunicação aqui da Edmo e vou fazer um convite especial para vocês. A gente está lançando, através da Solar TV, do nosso parceiro Ricardo, nosso projeto de licenciamento. É um projeto super bacana que visa aumentar a qualidade do atendimento com os integradores e ramificar toda essa possibilidade de negócios que existem no Brasil afora, nos lugares mais inóspitos. A gente fez uma entrevista aqui na Edmo com a Luana, que é a responsável desse projeto e tá super bacana. Eu convido a todos vocês para que assistam aqui no canal da Solar TV no YouTube essa entrevista que fizemos com a Luana, super bacana, que vai explicar cada detalhe do projeto de licenciamento que visa ampliar o atendimento com você, integrador solar. Esse é uma possibilidade para você que quer entrar no mercado de energia solar, no mercado de renováveis, e trabalhar com a Edmo nesse Brasil inteiro. Convido vocês a assistir a entrevista da Luana aqui no canal do YouTube da Solar TV.